Meu amor, não leva mal. Chega de maltratar quem só quer bem e não tem mais razão de suportar. Já não tem razão de duvidar tanto. Sua pessoa parava a tarde suspensa. Chama o seu nome e logo se acende a luz. Cegar e nem perceber que já não tem razão pra me deixar tonto. Sua presença chama, chamava o dia mais cedo. Acendia, ficava sempre acesa a luz. É o grande Otelo, né? É. Mas o pai é a mãe dele? Não. A mãe é a mãe. Mas é um homem. Não entendi. É simbologia. Mas parece coisa de cavalo marinho. Simbologia.